pega, tá nessa área aqui, pega. Bom, boa noite a todos. Então, meu nome é Ives, é um prazer estar aqui com vocês no Meetup. Queria agradecer o convite do Tomás e do Roberto. Eu vou pedir desculpas primeiro pela minha voz, eu estava com uma faringite. Ontem tomei um corticoide para estar aqui, então se eventualmente ela começar a falhar, eu dou uma parada, bebo uma água e a gente retoma. Bom, então a nossa palestra vai ser sobre Machine Learning nas Ciências da Saúde. Tá todo mundo ouvindo bem agora? Ok, então. Então vai ser sobre Machine Learning nas Ciências da Saúde. Eu sou formado em Medicina, sou psiquiatra, então a gente vai usar a psiquiatria como template aqui na aula, sendo que se aplica a praticamente qualquer outra especialidade, qualquer outro grupo de doenças nas áreas de saúde, tá certo? Então, aqui são meus conflitos de interesse. Eu não tenho nenhum conflito de interesse diretamente vinculado a essa palestra que eu estou executando hoje. E aqui, então, vai ser um sumário da nossa apresentação. Essa mesma apresentação que eu estou fazendo para vocês hoje, eu fiz um grand round na McMaster University há 2 meses atrás. Então, primeiro a gente vai falar sobre algumas definições, depois sobre tratamento personalizado com análise de Big Data, depois sobre predição de diagnóstico, em seguida sobre predição de desfechos clínicos graves, desconstruindo o diagnóstico com técnicas não supervisionadas, sobre depois devices, limitações e, por fim, as conclusões. Bom, definições, eu não vou entrar em muitos detalhes, até porque acredito que boa parte de vocês já está familiarizado com esses conceitos, mas Big Data é um conjunto amplo de dados, né? A gente geralmente caracteriza como os 3 Bs do Big Data: volume, velocidade e variedade. Coleta de dados de pacientes nas áreas da saúde não é novidade. A gente sempre coletou dados e a gente sempre coletou uma quantidade razoável de dados. Sendo que, o que foi que mudou ultimamente? O que mudou ultimamente é que a gente tem conseguido capturar mais dados e armazenar esses dados. E, além disso, hoje a gente tem, então, poder para fazer esse tipo de análise, né? Só para dar um paralelo para vocês, então, esse aqui foi um editorial publicado na The Economist em maio do ano passado, e ele relatava que os dados estavam para essa era como o petróleo estava para a era passada. Então, a gente vê aqui, eu vou ler para vocês, os dados são para este século o que o petróleo era para o último: um motor de crescimento e mudança. Fluxos de dados criaram nova infraestrutura, novos negócios, novos monopólios, novas políticas e, crucialmente, novas economias. A informação digital é diferente de qualquer recurso anterior, é extraído, refinado, valorizado, comprado e vendido de diferentes maneiras. Altera as regras para os mercados e exige novas abordagens dos reguladores. Muitas batalhas serão disputadas sobre quem deve possuir e se beneficiar dos dados. Então, como eu estava comentando para vocês, a gente sempre coletou dados. O que mudou é que hoje a gente consegue coletar muito mais, armazenar e analisar. Esse aqui foi um editorial que a gente publicou, então, numa revista, num periódico conhecido da medicina, que é o The Lancet Psychiatry, acerca do impacto do Machine Learning nas Ciências da Saúde, mais especificamente na psiquiatria. Isso aqui foi em 2015. Bom, eu vou explanar aqui, de uma maneira geral, como é que a gente faz um estudo com Machine Learning, né, nas áreas da saúde, que, enfim, de uma maneira geral, igual às outras áreas também. Geralmente, a gente tem um banco de dados matriz, e aí, com esses bancos de dados, a gente cria um dataset de training, de validação e de teste. A gente cria alguns modelos aqui no banco de dados de treino, muitas vezes utilizando, a gente tem muitas variáveis, técnicas de seleção de variáveis. Depois a gente, então, valida, muitas vezes faz um tuning no modelo. Por fim, a gente seleciona o melhor modelo, testa no banco de dados de teste. Idealmente, esse banco de dados de teste
Ele idealmente deveria até ser um banco de dados completamente externo, completamente independente, né? De preferência até de outro país, para a gente validar então o nosso modelo. Bom, agora entrando então nas áreas das ciências da saúde, né? O primeiro impacto talvez seja com o tratamento personalizado. Quando a gente fala em tratamento personalizado nas áreas da saúde, basicamente a gente fala em duas coisas: previsão de resposta ao tratamento e previsão de efeito colateral. Esses são dois objetivos que a gente da área da saúde não conseguiu alcançar plenamente. Eu, por exemplo, não dou um lítio para um paciente bipolar e digo para ele assim, ó, você tem tantos por cento de chance de desenvolver insuficiência renal. Isso não tem ainda na prática clínica. Ou você tem tantos por cento de chance de responder a essa medicação. Essa estimativa precisa, objetiva, do tratamento personalizado, ele ainda não foi alcançado nas áreas da saúde. Então, a medicina moderna, ela é basicamente baseada numa coisa que a gente chama de medicina baseada em evidências. E a gente utiliza, para a medicina baseada em evidências, os ensaios clínicos randomizados controlados, são os RCTs, e as meta-análises. Sendo que esses estudos, eles buscam a evidência baseada em diferenças entre grupos. Então, eu dou uma medicação para um determinado grupo e dou um placebo para outro grupo que também tem a doença. Eu busco a minha evidência baseado na diferença de média entre grupos. Então, a evidência é construída, a gente chama esses estudos de estudos group level studies, né? São estudos que são realizados onde a evidência é construída a partir da diferença de média entre esses grupos. Então, está todo mundo me ouvindo? Certo. Então, como é que a análise de Big Data vai impactar, então, no que é feito tradicionalmente na medicina, na área de saúde hoje? Então, a medicina moderna, ela se utiliza da estatística tradicional, ela se utiliza desses estudos de diferença de grupos, e quando ela faz predição de resposta a um determinado tratamento, geralmente a gente usa somente um biomarcador. É assim que a gente tem feito, digamos assim, medicina no contemporaneamente, né, nos últimos anos. Eu vou colocar um estudo aqui para vocês de um exemplo de como a gente tenta muitas vezes predizer resposta na medicina. Esse aqui é um estudo publicado em uma tradicional revista médica, que é o New England Journal of Medicine. Então, esse grupo achou um polimorfismo genético que faria a previsão de resposta ao lítio em pacientes bipolares com a sensibilidade de 93% e uma especificidade de 87%. Né? Então, é um instrumento, assim, um biomarcador que faria uma predição com uma acurácia extremamente alta. Um único biomarcador. O problema é que, quando esse estudo foi publicado, uma série de cartas ao editor foi enviada ao New England no ano, dizendo que não se conseguiu replicar aquele estudo e nenhum banco de dados. Né? Essa é uma história que eu estou exemplificando para vocês, um caso, um fato que aconteceu, mas que na verdade já se repetiu várias vezes. Né? Então, talvez, com um único biomarcador, eu não vou conseguir prever resposta a tratamento, ainda mais quando a doença é uma doença complexa, como uma doença psiquiátrica. Então, predizer resposta ao tratamento na psiquiatria provavelmente é um fenômeno muito complexo. Provavelmente fatores de múltiplos níveis biológicos estão envolvidos nessa predição. Cada paciente é único, né? E esses estudos baseados em diferenças de grupo, eles não levam em conta essas nuances, essa, digamos assim, idiosincrasia de cada paciente. Bom, então a gente hipotetizou, nosso grupo e outros grupos, que para a gente prever resposta ao tratamento na medicina, provavelmente a gente vai ter que tomar vantagem de variáveis de múltiplos níveis biológicos. Então, vou ter que criar modelos nos quais eu coloque, então, variáveis de nível genético, molecular, neuroimagem, variáveis clínicas e demográficas e até populacionais. De repente, até aspectos culturais influenciam na resposta
a um determinado tratamento. Bom, então, a análise de Big Data vai ajudar a medicina moderna em que sentido? Utilizando, então, técnicas de machine learning, buscando uma evidência no nível individual e utilizando aqui múltiplos biomarcadores para predizer resposta ao tratamento. Eu vou dar, então, aqui alguns exemplos de estudos que já estão publicados que fazem esse tipo de abordagem. Então, esse aqui é um estudo publicado em 2016. O Adam Chekroot pegou um famoso banco de dados chamado STAR-D, que fazia, que era um banco de dados com um N de 4 mil pacientes, mais de 4 mil pacientes, que no, nos quais foram dados antidepressivos ao paciente com depressão, né? E aí esse banco de dados tinha 164 variáveis clínicas e demográficas, era um banco de dados já coletado, um dos bancos de dados mais famosos da psiquiatria, né? Ele rodou então um modelo de seleção de variáveis e achou 25 variáveis então relevantes para o fenômeno de resposta ao tratamento. Após isso, ele então treinou o modelo dele para achar o peso ali de cada variável e depois de construído o modelo, ele testou o modelo criado num outro banco de dados chamado ComEd, né? Então fez um processo de teste e atingiu aqui uma acurácia de 60%. Embora não tenha sido uma acurácia muito alta, né, esse estudo ele acabou sendo um dos pioneiros e aí ganhou um certo destaque pelo cuidado metodológico que o autor teve. Essas são as 25 variáveis que foram selecionadas pelo modelo. Então, tinha coisas aqui relacionadas, por exemplo, se o sujeito estava empregado ou não, além dos sintomas de depressão do baseline, características demográficas, como, por exemplo, a etnia do sujeito, né, e várias outras variáveis clínicas e demográficas que eram importantes na previsão da resposta ao antidepressivo, nesse caso, a medicação é chamada de citalopram. Eles, na ocasião, até criaram uma página na internet e colocaram que tinha sido então o primeiro modelo de machine learning que conseguia identificar resposta a antidepressivos, né? É claro que esse foi um estudo pioneiro, ainda tem-se muito a crescer com relação à acurácia do modelo e talvez a inclusão de outros bancos de dados, de outros níveis biológicos, para tornar esse modelo mais acurado para a gente conseguir atingir a prática clínica, né? Geralmente, para o instrumento atingir a prática clínica, a gente precisa de uma acurácia aí de pelo menos 80%. Bom, aqui é outro estudo, então, e talvez um campo que vai ajudar bastante na resposta ao tratamento seja a ressonância funcional. Então, aqui se fez ressonância funcional em pacientes com depressão refratária e o objetivo era prever resposta ao ECT, que é um tipo de intervenção que a gente só faz em pacientes com depressão refratária ou então depressão com ideação suicida. O N aqui, o tamanho amostral é um pouco menor, de 45, e se utilizou então técnicas de support vector machine para prever quem iria responder ao ECT dentre aqueles pacientes com depressão refratária. O modelo teve uma acurácia, então, balanceada de 84,5%. Um outro estudo, então, também utilizando ressonância funcional, né, como variáveis preditoras, tentou prever resposta a TCC em pacientes com ansiedade social. Esse é o modelo. Então, se vocês olharem aqui, quem está à esquerda do zero foi quem o modelo disse que não iria responder à terapia cognitiva comportamental. Quem está à direita do zero foi quem o modelo disse que iria responder à terapia cognitiva comportamental. O modelo errou em duas ocasiões. Né? Os quadrados vermelhos são quem de fato responderam, os triângulos azuis é quem de fato não respondeu. Em duas ocasiões o modelo errou, ele teve uma acurácia aqui
de 91% para prever resposta à terapia cognitiva comportamental antes dela iniciar em pacientes com ansiedade social. Importante ressaltar que a terapia cognitiva comportamental é um tratamento extremamente caro, então a previsão de quem vai responder antes de iniciar o tratamento é de fundamental importância do ponto de vista financeiro, né, para a gente conseguir diminuir aí o orçamento da saúde. Bom, um outro ângulo é prever efeito colateral. Então, esse aqui foi um estudo que fez a previsão de quem iria desenvolver insuficiência renal em pacientes que estavam utilizando lítio, né? Os pesquisadores aqui utilizaram variáveis clínicas e demográficas e atingiram aqui uma sensibilidade de 80% e especificidade de 68%, com tamanho amostral de 4 mil pessoas. Predição, então, vamos mudar então o ângulo agora. A gente falou sobre tratamento personalizado com técnicas de análise de Big Data. Agora a gente vai falar sobre predição de diagnóstico. E aqui é importante a gente fazer aqui um pouco uma história de como evoluiu a epidemiologia na medicina. Então, aqui eu trago uma foto do Jon Snow, né? Não é o Jon Snow do Game of Thrones, mas o Jon Snow, pai da epidemiologia. E aqui é um mapa da cidade de Londres. Então, essa era aqui é a era que a gente chama era sanitária, que foi entre 1840 e 1890. Nessa época, teve uma epidemia de cólera na cidade de Londres e o Jon Snow, então, mapeou onde é que estava acontecendo os sujeitos contaminados, né? Então, você vê aqui essas bolas vermelhas aqui, quanto maior a bola, maior a incidência de cólera naquela região. Ele observou que essa incidência de cólera estava associada a áreas de má distribuição de água. Então, ele associou uma coisa à outra, né? Veja bem, naquela época, se pensava que a cólera era causada pelo ar, né? Então, não sabia assim, nem que existia um agente, um patógeno que causaria a cólera. Então, as intervenções nessa época eram intervenções sanitárias, era assim que a gente raciocinava a medicina naquela época. Então, ele pegou, alterou a distribuição de água, né, melhorou a distribuição de água na cidade de Londres e reverteu, naquela ocasião, a epidemia de cólera. Depois, a gente teve a era das doenças infecciosas, né? Então, a gente tem aqui, como exemplo, a sífilis, que é causada pelo treponema pálido. Eu trouxe aqui a foto do Dr. Ehrlich e do Dr. Hatta, que foram prêmios Nobel da Medicina daquele ano, de 1911, e eles desenvolveram, então, a primeira medicação que foi eficaz contra o treponema pálido, né? Naquela época, a gente achava um patógeno de uma doença, de determinada doença médica, e aquele patógeno era necessário e suficiente para explicar o fenótipo daquela doença. E aí eu desenvolvi uma medicação. Eu pegava aquele patógeno, ia testando várias medicações até encontrar uma que fosse eficaz. Aqui eles acharam, então eles até nomearam de Salvarsan 606, porque eles testaram 605 medicações antes de conseguir achar essa que era eficaz. Bom, hoje a gente vive na era dos fatores de risco. Então, as doenças na medicina, elas são causadas por múltiplos fatores biológicos. As doenças cardiovasculares, doenças endócrinas, doenças psiquiátricas, não existe um patógeno único que vá causar a doença. Então, provavelmente, a gente vai ter que unir vários níveis biológicos para explicar aquele fenômeno daquela doença. Uma doença psiquiátrica não tem um patógeno que vá causar aquela doença psiquiátrica. Geralmente, são alterações em múltiplos níveis biológicos, seja genético, seja inflamatório, seja até ambiental, como, por exemplo, os traumas. Bom, eu trouxe aqui um quadro de uma pintora espanhola. Então, é uma paciente com anorexia. E na paciente com anorexia, então, a gente vê que há alterações de múltiplos níveis biológicos, sejam populacionais, com a pressão pela magreza nas culturas ocidentais, seja no nível individual, com
como comportamento dentro de casa com relação à alimentação, seja no nível de órgãos e sistemas, como a alteração do trato gastrointestinal e no cortisol, por exemplo, ou de proteínas, ou até no nível genético, existem alterações em todos esses níveis biológicos para explicar o fenômeno, então, da anorexia. Então, para a gente poder digerir toda essa informação, provavelmente a gente vai precisar de técnicas de análise mais complexas do que aquelas que a estatística tradicional nos propõe. Então, um dos estudos pioneiros no diagnóstico de doenças aqui psiquiátricas utilizando técnicas de machine learning foi esse estudo aqui publicado em 2012. Ele utilizou ressonância estrutural e comparou pacientes com depressão com pacientes com transtornos saudáveis. E atingiu uma acurácia de 90% na identificação de quem tinha depressão. Então, olha que mudança de paradigma. A gente começou a pensar em dar diagnóstico de doença psiquiátrica baseado em ressonância magnética. Um diagnóstico previamente era eminentemente clínico, né, dependente da entrevista com o paciente. O nosso grupo também fez o mesmo desenho de estudo, mas com pacientes bipolares, também utilizando ressonância estrutural, e aqui a gente avaliou, no caso, a substância branca, atingindo uma acurácia de 70% na identificação de pacientes bipolares. A gente foi até um pouco mais adiante, a gente publicou essa meta-análise sobre estudos que utilizaram ressonância magnética ou ressonância funcional para diagnosticar pacientes com transtorno bipolar. Então, a gente observou que, em média, as áreas sobre a curva ROC de estudos que utilizavam ressonância estrutural foi de 0,69, enquanto a área sobre a curva de estudos que utilizavam ressonância funcional foi de 0,75. Entretanto, pessoal, esses estudos eles têm uma limitação ainda extremamente importante que impede que eles venham para a prática clínica. Nesses estudos, em geral, eu comparo controles saudáveis com sujeitos, por exemplo, com bipolar. Mas onde é que está o sujeito que tem esquizofrenia? Onde é que está o sujeito que tem transtorno de pânico? Onde é que está o sujeito que tem, por exemplo, abuso de cocaína? Onde é que está o sujeito que tem, às vezes, um retardo mental e alteração da ressonância? Então, esses estudos eles têm uma falta de validade externa, né? Ele funciona dentro do meu estudo, que eu estou comparando controles saudáveis com bipolares, mas ele tem uma dificuldade de validação externa. Para eu conseguir atingir a prática clínica, esses estudos teriam que ser feitos de ressonância em populações, né? E aí sim criar modelos que separem o bipolar do esquizofrênico, do controle saudável, das outras doenças psiquiátricas também. Bom, então mais adiante, os pesquisadores começaram a pensar assim, na medicina: se eu não consigo identificar o diagnóstico agora, eu vou tentar prever quem vai desenvolver o diagnóstico no futuro. E aí, esse aqui é um estudo pioneiro nesse sentido. Eram pacientes que sofreram uma experiência traumática, e aí que o Ronald Kessler, então, tentou prever, entre esses pacientes que sofreram uma experiência traumática, quem iria desenvolver transtorno de estresse pós-traumático e quem não iria desenvolver. A importância desse estudo está em eu sabendo quem é que vai desenvolver transtorno de estresse pós-traumático, eu posso intervir mais precocemente, melhorando o curso da doença. Bom, então a gente falou sobre tratamento personalizado, utilizando essas técnicas então de machine learning, a gente falou sobre predição de diagnóstico, e agora a gente vai falar então de predição de desfechos clínicos graves, de desfechos clínicos perniciosos, desfavoráveis nas áreas médicas, usando como template as doenças psiquiátricas. Então, talvez o grande desfecho clínico prejudicial na psiquiatria seja o suicídio. Trouxe aqui, então, uma tela chamada O Suicida, do Manet, então. Então, aqui você vê esse quadro aqui do suicídio, você percebe que o suicídio ele é associado a diversas características. Então, geralmente, a gente já sabe que quem mais se mata é homem, é do sexo masculino, geralmente utilizando arma de fogo, geralmente é uma pessoa
solitária, né, como esse quadro do Manet ilustra, um sujeito num quarto solitário. Tem gente que digere mais acerca do quadro e diz que é um sujeito que acabou de perder o emprego. Então, a gente sabe que todas essas características estão associadas ao suicídio. E será que o suicídio tem um padrão, né, que a gente possa prever quem vai se suicidar, quem vai tentar suicídio e quem não vai? Então, esse é um desafio que talvez se a gente consiga responder com essas técnicas de machine learning. E isso é extremamente importante, porque o suicídio, diferente de outras causas de morte na medicina, como, por exemplo, a leucemia, a cardiopatia isquêmica, a AIDS, o ABC, ele não vem diminuindo nos últimos 40 anos. Né? Ele tem se mantido aí estável, em alguns países até aumentando. Né? Então, nos Estados Unidos, ele vem aumentando. Se a gente pegar aqui no nosso país, no Brasil, o aumento nas taxas de suicídio foi de 30% nos últimos 25 anos. Né? Se a gente pegar o estado brasileiro que mais tem suicídio, é o nosso estado, o Rio Grande do Sul. Então, a gente tem mais ou menos 10 suicídios por 100 mil habitantes, né? Quase o dobro, 10, 11, é o dobro da taxa nacional, que é de 5, 6 suicídios por 100 mil habitantes. A gente criou, então, um modelo para prever tentativa de suicídio, utilizando aqui pacientes, né? Então, a gente incluiu pacientes com transtorno de humor e criou uma assinatura, né? Utilizando modelos de machine learning, para prever quem iria tentar suicídio. Como você vê aqui, que as variáveis mais relevantes, né, na identificação de quem iria tentar suicídio era a hospitalização, sintomas psicóticos durante o curso do transtorno de humor, dependência de cocaína e TEPT. Tem um pesquisador famoso na área de psiquiatria, né, o Ronald Kessler, ele também fez uma previsão de suicídio num banco de dados americanos famoso, que é o STARS, que é um banco de veteranos de guerra americano. Ele conseguiu aí criar vários modelos, todos eles com uma área sobre a curva Rock por volta de 0,85 na previsão de quem iria, né, se suicidar. Isso aqui foram as variáveis mais, digamos assim, importantes para os modelos que ele criou, né? Sexo, o alistamento militar depois dos 26 anos, ter cometido crimes no passado, apresentar porte de arma, ter tentado suicídio previamente e ter se tratado para doença psiquiátrica no passado também. Bom, um outro ângulo, então, pessoal, além da previsão de resposta a tratamento ou de efeito colateral, além da previsão de diagnóstico e além da previsão de desfechos, o outro ângulo seria a desconstrução de diagnósticos, por exemplo, na psiquiatria. Né? Os diagnósticos na psiquiatria, eles ainda são largamente subjetivos, né? Então, vários especialistas se encontram, né, desenvolvem os critérios diagnósticos e a gente coloca num manual chamado DSM-5. A sua quinta edição, então é o DSM-5. E aí esses critérios diagnósticos, depois eles são até validados em pequenos ensaios que eles fazem e depois é coletada a opinião também de outros especialistas. Entretanto, esse diagnóstico ainda na psiquiatria é largamente subjetivo e ele é completamente baseado nos sinais e sintomas do paciente. Isso é um problema na medicina, porque quando você não baseia o diagnóstico na patofisiologia do transtorno ou da doença, fica difícil de você conseguir identificar uma medicação que vá ser efetiva. A gente não sabe quais os aspectos moleculares específicos daquele transtorno. Muitas vezes, na psiquiatria, os aspectos patofisiológicos, moleculares da doença, como, por exemplo, a alteração em sistema inflamatório, do estresse oxidativo, é transdiagnóstico, ou seja, a mesma coisa em todos os diagnósticos. Esse é um problema para a gente avançar no tratamento da psiquiatria. Um famoso psiquiatra chamado Thomas Insel, que foi o ex-presidente do National Institute of Mental Health dos Estados Unidos, então ele hipotetizou na Science, em 2015, que a gente deveria esquecer as categorias baseadas em sintomas do DSM-5. Juntar todo mundo de novo e aí utilizar técnicas de clusterização, né, de algoritmos de machine learning não supervisionados
E aí, com essas informações genéticas, atividade cerebral, fisiologia, comportamento e também sobre experiências de vida, conseguir formar clusters da doença mais monolítico e dessa vez baseado mais na patofisiologia da doença e não apenas nos sinais e sintomas do paciente, né? Então, esse é um ângulo ainda inexplorado da literatura, né? Tem poucos estudos nesse sentido. O nosso grupo fez um estudo que explorou em uma menor escala esse conceito. A gente pegou pacientes bipolares e a gente tem essa percepção que os pacientes bipolares é uma população extremamente heterogênea, que provavelmente existem diversos subgrupos ali. Pegamos esses pacientes e tentamos criar subgrupos baseados em testes neurocognitivos, utilizando essa bateria aqui chamada CANTAV. E aí o modelo criou dois subgrupos, esse grupo aqui em vermelho, que seria um grupo com deterioro cognitivo, e um grupo em azul, que seria um grupo com a cognição preservada. A importância disso é que esse subgrupo 2, ele era mais um monolítico, e a gente conseguia dar o diagnóstico dele utilizando técnicas de DTI, né, que são técnicas de neuroimagem, com acurácia de 92%. Então, a gente começa a criar um tipo de doença que a gente consegue diagnosticar na psiquiatria utilizando técnicas de neuroimagem com acurácia de 92%, tá certo? Bom, então, esse é o estudo de métodos não supervisionados na ciência da saúde, ainda é largamente inexplorado, mas ainda tem um potencial aí altíssimo para mudar o paradigma nas ciências da saúde. Vamos falar então um pouco sobre devices nas ciências da saúde, né? Então, esse aqui é o Eric Topol, ele é um cardiologista, né? Tá entre os 10 pesquisadores nas ciências da saúde mais citados, então, índice H de 216, e ele escreveu um livro que é um best-seller extremamente, digamos assim, discutido no meio científico e que ficou famoso como indicação para vocês. The Patient Will See You Now. Isso aqui é quase que uma alegoria, né? Lá nos Estados Unidos, então, quando o paciente está aguardando o médico, aí a secretária diz, ó, The Doctor Will See You Now. Aí ele pegou e fez uma paródia com esse livro, com esse termo e criou o título do livro sendo The Patient Will See You Now. E o que ele fala no livro? Ele fala no livro que o smartphone vai ser provavelmente um device que vai revolucionar a medicina. Ele compara o smartphone à invenção do Gutenberg, então a imprensa, né, que acabou revolucionando toda a história da humanidade. Assim como aconteceu com a imprensa, a gente acha, então ele acha, né, e o que a gente tem visto é que o smartphone vai ser um grande instrumento de, digamos assim, empoderamento do paciente. Então, ele fez essa comparação aqui, eu trouxe aqui uma réplica, então, da máquina de imprensa lá criada pelo Gutenberg, e aí ele acha, então, que os smartphones vão ter esse impacto, mas provavelmente não só os smartphones, mas também os wearables, né, aqueles Fitbit, provavelmente conseguem coletar dados acerca de quantos passos o paciente deu, da qualidade do sono do paciente, entre outras coisas, né, existem alguns modelos de wearables que já vem com uma agulha para coletar um pouco de sangue do paciente. Então, talvez isso vá mudar a perspectiva da medicina, no sentido que a gente vai coletar dado em real time e conseguir analisar esse dado em real time. A gente vai ter provavelmente um impacto muito grande nesse sentido. A gente já tem mais de 3 bilhões de smartphones mundialmente. Até 2020, a gente vai ter 6 bilhões. Então, você vai ser quase um smartphone para cada indivíduo vivo na Terra. Né? Então, a gente tomar vantagem desses dados coletados pelo smartphone talvez mude a maneira que a medicina é conceitualizada hoje, com empoderamento maior dos pacientes. Eu vou dar aqui, então, é um campo também ainda que está dando seus primeiros passos, né? Esse aqui é um aplicativo, então, criado para monitorizar pacientes bipolares. Ele é chamado de Simple. Aqui eu trouxe para vocês aqui alguns screenshots aqui do aplicativo. E esse aqui é um aplicativo chamado Focus, que foi desenvolvido por um professor da UFRGS, o professor Luiz Rode, do transtorno de déficit de atenção e hiperatividade.
Então, aqui já monitorizando pacientes com TDAH. A ideia aqui é coletar dados, psicoeducar o paciente acerca da sua doença, informar também o paciente sobre avanços de tratamento na sua doença, mas é, sobretudo, coletar dados do paciente para que, em algum momento, a gente consiga analisar esses dados e fazer intervenções baseadas na digestão desses dados, tá certo? Então, essa é uma nova perspectiva. A gente já tem uma série de aplicativos que são utilizados, então, na medicina e, no futuro, o que esse livro, então, do Eric Topol mostra e o que tem sido mais ou menos consenso no meio é que o impacto desses aplicativos vai ser um empoderamento maior do paciente com mais insight acerca da sua condição, da sua saúde. Limitações. Então, eu introduzo as limitações com essa curva que alguns de vocês talvez já estejam familiarizados com essa curva do Gartner, né? Então, quando uma nova tecnologia é lançada, geralmente a gente tem um pico, né, de expectativas, né? Então, a gente fica com a expectativa inflada. Depois, essas expectativas caem e a gente tem até uma certa desilusão. E lá, pelas tantas, a gente atinge um platô de produtividade mais realista, baseado no que, de fato, essa nova tecnologia vai nos ajudar. Muitos estudos que eu mostrei para vocês aqui, embora tenham uma acurácia boa, alguns deles ainda têm um pequeno tamanho amostral. Alguns não foram estudos que foram desenhados ou bancos de dados que foram coletados especificamente para utilizar técnicas de machine learning. Muitas vezes a gente pega bancos de dados que já foram criados para depois usar técnicas de machine learning nesses bancos de dados. Alguns estudos, então, não testaram seus modelos em bancos de dados completamente independentes. Então, essas são as três principais limitações ainda desses estudos que talvez o meio tenha que superar antes de trazer esses modelos mais para a prática clínica, né? E conclusões, então, a gente, então, aqui algumas mensagens para casa, né? Onde é que essas análises de Big Data e o Machine Learning vão ajudar, então, na medicina? Na predição de resposta ao tratamento, predição de efeitos colaterais, predição de diagnóstico, que no caso psiquiátrico, né, usando a psiquiatria como template, predição de tentativas de suicídio e de outros desfechos clínicos desfavoráveis na medicina, seja reinternação num paciente que tem DPOC, seja um novo infarto num paciente que já infartou uma vez, e também na exploração da heterogeneidade dos diagnósticos em medicina. Então, será que a diabetes é tão monolítica quanto a gente pensa? Ou será que é heterogênea e existem subgrupos diferentes ali? Será que a depressão é tão monolítica quanto alguns acham que é? Na verdade, não é. É extremamente heterogênea e talvez a gente tenha que identificar subgrupos para a gente poder avançar no tratamento dessas doenças. Por fim, pessoal, eu queria trazer aqui, esse aqui talvez tenha sido o grande estudo que atingiu a prática clínica recentemente. Então, foi um modelo criado para dar o diagnóstico de retinopatia diabética em pacientes com diabetes, né? Então, foi um modelo criado com acurácia maior que 90%, que foi recentemente, aí, alguns meses, em abril desse ano, aprovado pelo FDA para o uso na prática clínica. Então, um modelo de machine learning que já dá o diagnóstico aí de retinopatia diabética. Bom, no futuro, então, a gente acha que a relação tradicional entre paciente e médico não vai mudar, né? Hoje, o paciente dá as informações para o médico e, muitas vezes, o clínico toma decisões subjetivas baseadas nas informações que o paciente traz e nos testes laboratoriais. Talvez, no futuro, a gente tenha esses modelos preditivos nos quais o paciente dá as informações para o médico coloca essas informações nesses modelos preditivos e tem informações objetivas de se o paciente vai responder ou não àquele tratamento, se ele vai ter ou não um efeito colateral àquela medicação. A gente acha também que vai existir uma alça C, ou seja, o paciente vai colocar diretamente suas informações nesses modelos preditivos e o próprio modelo preditivo vai digerir essa informação e devolver para o paciente, né? Muitas vezes, dizendo para ele quando é que eu vou recair, por exemplo, no episódio depressivo, quando é que eu tenho uma probabilidade de recair no surto psicótico ou em outro fenômeno, em outro desfecho da medicina.
Então é isso, pessoal. Eu peço desculpas pela minha voz, como eu falei para vocês, eu estava com faringite ontem, acordei mal, mas foi um prazer estar aqui com vocês e conversar então acerca do impacto dessas técnicas de machine learning nas ciências da saúde. Muito obrigado.